Putífero jogando GZ na solo kill. Ele não sabe que eu tô aqui, ele sabe que eu tô aqui. Meu Deus, au, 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 au. Quer me ver? Não sei como é que funciona esse boneco, nunca vi esse boneco. Quer me ver? Ele vê ele? Ou consegue farejar? Fui embora, fui embora! Aí zaralho, pô. Aí zaralho. Pô, isso é zaralho, pô.